Da... E aí galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Pratis. E sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje eu estou aqui pessoal mais uma vez no servidor New Dan Demolition como vocês podem estar tá vendo. E estou jogando mais uma vez no game mod dele chamado Hunger Games. Começou aqui agora um round. Vamos lá, vamos procurar por armas. Que arma aqui é o que mais a gente precisa no começo do jogo, né? Já uma 9mm aqui. Matei um já com headshot e como vocês podem ver, vendo tá Estão dando uns barulhinhos, né? De tiro, na verdade é um sininho que dá, os barulhos de sinos que dão quando eu acerto o tiro em alguém. Então vamos lá, vamos dar a volta aqui para procurar por mais armas primeiro, para depois a gente continuar jogando, porque ter arma aqui é o essencial. Sem arma aqui a gente não é nada, né, velho? Olha, ó, dois kits médicos ali, mais um que morre no headshovers. Vamos pegar aqui esse, essa bandagem que dá 50% de vida. Já matei dois caras com headshot. Com essas duais que eu tô usando aqui, pessoal é muito fácil da HS. Então fica a dica pra vocês, ó. Eita, peraí que eu encontrei outra dual aqui. Só que eu fui tentar ganhar em outro slot. Deve deu complicação. Já vou usar aqui essa bandagem porque eu tenho outro Magic Kit, né? Eu te perdi um pouco de vida já. Então, eu tô com bastante munição, pessoal. Porque além de eu ter botado outra arma em cima da outra, né? Que são iguais. Eu upei o... a minha habilidade é de looter. Então, sempre quando eu pegar alguma arma, eu vou pegar com mais munição. Olha só, tá nível 3, dá pra eu botar até nível 5. E a dual olha, eu botei nível 3. Então, eu posso ter agora até Tech 9, a Mac 10 também. E a Swain Office em duas mãos, duplicadas, né? No caso, onde é que tá esse cara? Ó, oh, bugou ali embaixo. Mais perto do HS Vem cá, velho, não vou te machucar Esse aqui tá um pouco mais, mais lagadinho, né Eita Aí Mais um, ali na frente tem um outro Acho que nem viu a gente ainda, isso daqui Que tá na frente Tomara que ele não tenha uma arma muito boa, né Porque esses caras às vezes estão controlando a gente Que não tem arma nenhuma depois puxa uma baita uma arma, né, contra nós. Opa, lá embaixo tem dois caras, ó. Então sem arma. Tem um de. De. Fotosserra de... aqui. Mais um. Ó, já foram quatro por enquanto. Vamos seguir aqui. Um caiu na água ali parece. Eita! Ó, todo mundo tomando pipoco aqui. Onde é que veio esse tiro? Eita, de cima ali, ó. Tá lá Não, não cai na água, não cai na água, vadia. Get mais um. Vou usar o medkit que eu tenho aqui. Pra me curar, né? Ó, reapareceu uma outra bandagem aqui. Vou pegar essa bandagem também. Opa! Sniper, vem! Meu Deus do céu. Agora eu tô feito. Eu estou com essa skin de véia aqui, pessoal, pra dar uma zoada. Que é engraçado usar uma skin de véia, né? <laughs> no Hunger Games. Olha lá o cara. Então esse barulhinho de sino pessoal eu acionei pra poder dar. É bem fácil de acionar, é só escrever barra TOGS. Que daí sempre quando eu acertar um hit de um hit alguém, né? Um tiro, vai dar um barulhinho. Pra confirmar o, o hit da pessoa. Agora onde é que tá esse filho da puta? Eita! Eita! Ó, oh, esse cara não tá pra brincadeira, se deu saber jogar também. <laughs> Me salvei porque eu tô com a minha. Tinha minha bandagem. Eita! Eita! Esse cara joga bem também, meu. Puta merda. Me acertou dois tiros de sniper, eu tava pulando até. Olha só, meu. Se tinha uma, uma galerinha aí falando que ele tava de de boot. mas eu não sei, cara, sei lá. Acertar dois tiros de sniper também seguindo, né? Ou é sorte? Ou é prática, ou é embute mesmo. Olha, mas ele tem score alto. Vamos ver que leva que ele é aqui. Status 33. Ah, o cara já é nível 10. Ele pode ter upado também a habilidade do. do dano, da arma. Por isso que ele tava tirando mais dano em mim. Com os cheiros que ele deu. Ah, mas deu pra matar 4 caras. Ou cinco até, nem lembro mais quantos que eu matei. Tá valendo, 5/1. Ou tanto faz, eu matei muito mais que morri. Mas eu tô em dúvida com esse cara aqui, velho. Como é que ele que você meu, o tiro em mim, né? Então é isso daí, pessoal. Esp espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, então, não esqueça de dar aquele joinha. Favoritarem o vídeo também. E se caso ainda não for inscrito no canal, se inscrevam no canal. Pra receberem os vídeos assim que eu postar. E lembrando que tem, tem, tem um sorteio no canal. De um GTA V e de um Watch Dogs para a Playstation 3. Quem quiser participar, então, eu vou deixar o link aí do... Do vídeo onde eu explico bem certinho como é que funciona o, o sorteio. E o que é preciso fazer para participar? Aí na descrição deste vídeo aí. Então esse é de cara. Valeu, falou, até mais, um grande abraço e fui.